nossos amigos queridos, nós estamos indo lá na casa do seu Deca. Se por acaso nós tivermos o privilégio de encontrar com eles lá, hoje a gente tem pouco tempo para ficar com eles, por conta de que a hora passou muito rápido, nós tínhamos outros compromissos e acabamos não indo lá mais cedo. De qualquer maneira, queremos dar uma chegadinha lá rápido, passar uns minutos lá com ele, depois a gente vai para casa. Temos que viajar hoje ainda. Pessoal, que coisa boa, tá vendo aqui, ó? Asfaltou um pedaço aqui, ó, até a casa do Sedeca. Olha que coisa boa. Isso aqui tudo era barro, quando chovia o carro pra subir dava o que ver, agora tudo asfaltadinho. Já vou adiantar uma coisa, eu sei das amizades que o Sedeca tem com muitas pessoas influentes. Isso aqui já é a amizade que ele, com toda a certeza do mundo, fez e conseguiu para todos os vizinhos aqui dele essa benção aqui, ó. Essa subida aqui, quando chovia, meu carro não subia. Agora pode chover à vontade que o carro vai. Asfaltadinho, que beleza. Mesmo assim, ele tá pesadinho dessa vez, hein? Doce. Aí você come doce, o carro fica pesado. Uhum. Tá certo. Você come e fica pesado mesmo, de primeira. Agora nós vamos despontar aqui, tem uma igreja da Assembleia de Deus à esquerda. Essa igrejinha aqui. À esquerda? Tem uns amigos nossos que. À direita. À de esquerda. Virando à esquerda. Pra mim é a minha direita. A igrejinha da Assembleia de Deus, eu não sei qual ministério que é, mas é um amigo nosso que congrega aqui, uma pessoa gente boa. Fomos ontem na casa dele jantar. É a família da dona Fátima que fez os biscoitos. Essas caixas que tá aqui do lado, o seu Deca deixa aqui, ele enche de abóbora para mandar para mercado. E aqui é a estradinha de terra que vai lá para casa do seu Deca, da família dele. Eles estavam ontem trabalhando lá na roça de abóbora, onde eu fui com o drone brincar um pouquinho com os meninos lá. Casa dos filhos do seu Deca, gente, ó. Aquela casa lá embaixo é uma. Agora montaram uma fritadeira de batata chips. Os gadinhos dele aqui, ó. Esperando que ele esteja lá. Porque hoje é festa do cavaleiro? É, dos cavaleiros. E é bem capaz que eles estejam na cidade. Não foi lá, nosso tempo é curto.
casa do seu Deco, nós estamos chegando. Torcer para que tenha alguém em casa. Eu tô vendo lá embaixo já, não sei quem é, mas tem um lá embaixo. É, tem um pessoal ali. Olha lá o seu Deca lá com a Madalena ali, ó. Seu Deca, o senhor é querido, que nem nota de 100, seu Deca. Maria Celeste ali, ó. Olha lá, Madalena, entrega o abraço da Cássia. Ó, Cássia, a Madalena tá dando esse abraço na Maria Celeste aqui, ó. Por você, viu? Você pediu, então nós estamos hoje cumprindo esse desejo do nosso coração. Olha lá. Por você. Olha lá, tá vendo? E ali tá seu Deca ali, ó. Esse querido companheiro que o senhor deu por nós. Olha lá. Deixa eu ficar lá, pega um pouquinho. Vem cá, velho. É, já pega. Ah, ô Cássio, esse que tá chegando aqui agora é o esposo da Maria Celeste, ó. Ó, esse aqui é o esposo da Maria Celeste. Agora já tá conhecendo o esposo dela. Ela você conhece pelo vídeo, seu Deca você conhece, e a Madalena. Tudo em família agora. Que bom. Aí, tá entregue com carinho. Agora vem cá, Madalena, que eu vou dar um abraço no seu Deco que eu não dei. Eu vou dar o meu abraço pro seu Deca. Esse abraço aqui eu vou dar por tanta gente. Viu? Vou dar um abraço pro seu Deca, dar um beijo nele e dizer que eu amo muito esse homem aqui, ó. Esse homem aqui, se você entrar nos comentários, se você ver nos WhatsApp da vida, o que a gente tem recebido de vocês e desse senhor aqui, é uma honra. Nossa, família unida? É. Permanece unida. Viu? Olha lá, olha o que ele falou aí, ó. Família unida, permanece unida. Aí, eu tava falando aqui, e vou repetir, e há muitas pessoas, inclusive fora do país, viu, seu Deco? Que te ama e te ama de verdade. Aí, depois você deixa no comentário a respeito do que eu tô falando. Se quiser mandar mais um abraço pra ele, a gente dá outro abraço pra ele, que não enjoa de abraçar essa família, não. Tá certo? E a dona Cedila também. Deus abençoe você. Dona Cedila tá aí? Tá. Então, nós temos que... Nós que agradecemos. Temos que depois dar um abraço na dona Cedila também. Porque nós não merecemos. Merece? Merece, sim. Merece. Merece muito. Ai, nós somos tão pequenos, meu. Merece muito. A dona Cedila, ela tá levando. Ali está o Daniel, já tá colocando o banquinho, porque ele vai tirar leite de algumas vacas aqui. Tá sozinho, Daniel? Sozinho. Sozinho, Deus. Daniel, hoje tá sem os irmãos dele. Ah, já sei por quê. Estão na festa, né? Ah, tal, né? Tá tudo dormindo eu sozinho agora. Ah, é? Você tem caneco aí, Daniel? É. Ah, o caneco já tá aí. Aqui estão as vaquinhas. Hoje é poucas vacas, Daniel? Ah, pouco. Umas 5 vacas só. Aqui, gente, ó. Ele vai tirar ali dessas vacas aqui. Ô, Marco Liancafio. Hoje, meu amigo, eu vou... dá a resposta daquilo que você tanto quer. Eu vou tomar um leite hoje fresco, tirar de uma dessas vaquinhas aqui, ó. E a Madalena vai gravar pra mim, que a Madalena tá aqui hoje comigo. Bom, como sempre, tá sempre comigo, né? Aqui tá as vaquinhas. Agora são 3 e pouquinho da tarde. Ô Daniel, você tira o leite todo dia esse horário? É, 3, 4 horas. Hoje é domingo, tem a final do Corinthians. Hoje é domingo, então ele falou que vai ter uma final do Corinthians, é isso, Daniel? E ele quer assistir, então ele quer tirar mais cedo. Vou falar a verdade, corintiano sofredor mesmo, não tem jeito, viu? Corinthians tá perdendo e o cara tá amando, é apaixonado. Olha lá, vai tirar a primeira essa aqui, Daniel? Essa morena aqui. Ela tá atrás, eu achei que era branca, nem via outra. Como sempre, deixa mamar um pouquinho, né? Deixa. Esse pouquinho que você deixa é exatamente pra... desobstruir, né? Isso, destruir e descer o leite também. Para descer o leite, né? Eu não sabia, eu aprendi, depois que eu aprendi, agora eu já sei que é assim que funciona. Você deixa ela pegar uma teta por vez? Isso. Ela pega, então, no caso aí são 4, logicamente vai pegar as 4. E depois você amarra ele. Isso. E ali estão os outros, né? Lá fora, ali, ó, estão os outros.
que assim que o Daniel liberasse daqui, aí vai soltando a vaca e vai entrando os outros que vai procurando sua mãe para fazer. A grandezinha aí, firma a grandezinha aí, ó. Grandezinha, que belezinha. Filmar aquele garnizé bonitão ali. Todo lugar que a Madalena vai, a gente tem esse privilégio de encontrar esses garnizé. Bonitinha ela, né? Vai tirar bebê aqui, vai tirar da outra, você sabe? E qual que você vai escolher? Ah, eu tendo chance, eu pego na primeira. Você mesmo vai tirar ou tira pra você? Eu não sei tirar, eu tenho que aprender a tirar. Você vai tirar e eu já vou. Eu acho que o Marco queria que eu tirasse, mas eu não tenho as mãos de tirar. Olha lá. Ô Marco, tá aqui o café, ó, tá vendo? Madalena já pegou o café, ó. Já foi ele na garrafa, tá quentinho o café. Agora eu vou ali com o Daniel. O Daniel vai tirar pra mim aqui. Eu não sei tirar, Daniel, eu preciso aprender. Fala lá no meio das babadeiras. Baca de água mais. Deixa eu baixar aqui. Ah, mais embaixo? Caramba, parece que não tem segredo isso aí, moço. Não tem. Porra, a molinha positiva. Olha só. Ô Marco! Ô Marco, dá uma olhadinha nisso aqui, meu irmão, ó. Deixa aqui pro lado mais claro, Marco. Que ali tá meio escuro. Olha, Marco, que delícia. Só que eu vou ter que aprender a tirar, viu? Porque eu não sei tirar. Ele tem uma prática, dá até você, viu lá? Pega assim, puxa com a vontade. Eu vou dar uma sopradinha nisso, porque o mamãe não é nojo não, tá? Pra não fazer bigode. E bigode já tem. Gente, olha. Madalena, você quer um pouco? Não. Acabei de chupar laranja. Tô cheia. Fala a verdade, você não gosta de café. Não, é porque eu não quero mesmo. Madalena não gosta muito de café, gente, mas eu não, gosto. Não, é porque bastante. Eu não quero mesmo. Tô cheia. Aqui em Minas a gente quase explode de comer. Ai, que delícia. Uma vaca acariciando a outra, gente, que bonito, ó. Ai, que coisa mais linda. A natureza também tem umas coisas graciosas, viu? Ai, acariciando a outra, eu gosto, hein? Você viu? Que coisa mais linda. Acaricia mesmo e outra ainda baixa a cabeça e deixa. Você vê, e aí a turma fala assim que é animal, é animal. Tem hora que arruta três um na outra aí. Pra fazer a mesma coisa? A mesma coisa. Você vai levar pro seu pai também, Daniel? Não. Nós estamos aqui em Puyuna. Só que hoje nós estamos com pouco tempo. Nós viemos aqui muito rápido. Pode passar, Daniel. Passar, Madalena, cheia da caixa, passar. E nós viemos aqui muito rápido. Vem. Na verdade, não foi bem um passeio como a gente gosta, não. Mas, em todo caso, dá para gravar para vocês mais uma vez a trilha do Sudeca. Engraçado, ele sabe certinho quem é a mãe, né? Como que não mistura? Não é essa aqui não, a sua, ó. Ô rapazinho, você tá na mãe certa? Não tá na mãe errada, não? Hã? Falei, será que ele tá na mãe certa? Ah, não erra, né? Não erra, né? É, eu sei que não. Pode colocar 200, não erra. Conhece pelo cheiro, né? Tem um carinho em você, deixa. Eu queria tirar um carrapato no seu olho. Deixa eu tirar um carrapato no seu olho, deixa. Vem cá, menina. Vem cá, meu bem, vem. Você deixou a outra lamber você? E ele não quer deixar de carinhar? Tá bom, então. Lá vai.
Eu vou pro lado de lá agora. A gente sente falta dos amigos. Eu tô sentindo falta do Isaías. Isaías? É, Isaías, eu gosto muito daquele menino também, viu? O Anísio. Isaías tá aí hoje. Tá na casa dele, né? Ele tá lá no chiqueiro. Ah, tá no chiqueiro? Tá. Dá uma média de quantos litros agora à tarde, essa cinta? Ah, é uma média de telica da uma só. Tudo mamando, tudo zero, velho, ó. É, meu amigo, você fala assim só, mas pra nós da cidade é, grande... É, com certeza, né? Um litro de leite desse aí puro... É, com certeza. Tua família tá lá pra festa, não? Não tá, tá em casa. Tá em casa também? Tá em casa. E a menininha deve estar grande já, né? Tá grande, graças a Deus. Eu tava comendo bobinha até agora, logo cheguei em casa. Verdade? Vocês não param também, não? Não para. Sexta-feira, paixão, do baiano. Aquelas abobrazinhas lá em cima que você estava ontem? É, o meu é lá embaixo, lá no Cocineira. Ah, esse eu já não sei onde que é. Esse não sabe onde que é? Não. Aquela que tá lá em cima então, de quem que é? Do seu pai? É do meu irmão. Ah, dos seus irmãos? É. Quando eu falo do seu pai, eu quis dizer assim mesmo, porque... Isso, é do irmão aqui. Lá embaixo da Bahia, meu jeito, pra não estar lá. Opa, culpado fui eu. Perdão. Eu esqueci que ela estranha. Gente, ó, vocês não reparam não que nego de cidade grande vem faz besteira, viu? É mais caipira do que o caipira da roça. Eu esqueci. Ô, moça bonita, eu não quero te ofender, não. Só fui lá dar uma olhadinha, filmar o teu leite, ó. Você não quis deixar, é? Tá bom. Não quis deixar, mas tá bom. Olha lá, vai embora com a sua cria, vai. Zebrinho. Vai lá, Zebrinha, vai. Zebrinho, vem. Ah, Zebrinha, esse aqui? Olha lá, você viu? E elas são parecidas e eles não erram, né? Pois é. Olha lá, bem a mãe carinhosa. Ela conhece o filho que tem, né? Se eu for lá colocar no balde, né? Cada vez que você tira, você coloca lá. Põe lá. Mas você não tem. Você vai lá e coloca sem medir. É, sem medir. Sem medir, né? Famoso banquinho. Esse banquinho, não sei quem foi que teve a ideia de fazer pela primeira vez um banquinho desse, não, mas olha. Virou mania nacional, né? Agora ele pode mamar, agora ela... Calma, nega, eu não vou atacar você não. Nem falei nada, só fiquei perto de você. Só faltava você vir pra cima de mim, dar uma cabeçada em mim, eu gravar esse... Calma, moça, o que é isso? Aquela ali é baixinha, ela é bonitinha. Ah, essa pequenininha aqui, né? Gente, mas eu tô num lugar que não é pra mim estar também, né? De repente ela... Se ela filmar lá, pode ser visível, a mulher tá lá. Hã? Vai filmar lá, pode ser visível. Tá lá? Elas estão lá. Desse aí não tiver um leite, já desce embora demais. A sua não tá bonita, mas a graminha tá verdinha, tá bonitinha. Agora é época de orquídea, né, Daniel? É, lá em casa daqui ele não tá tão feio, ele tá vendo agora. Vê se eu consigo. Tá bastante, eu consigo pegar ali que ela não tá me ouvindo, a orelha dela não tá deixando me ver. Devagarzinho aqui perto da Daniel, pera não. Líquido precioso. Oi? É Gerson, né? Não, isso aqui é Jolanda. É. Lambeira que é a Branca, sim, da Lambeza, ó. Essa aqui que é Gerson, essa pequenininha? É qual? Aquela lá? Qual é? Que é a holandesa? Não. Essa aqui não, sim. Aquela ali, branca é. Ali, ó. É, essa aqui ela lá é. Oi? Eu vou lá já. Qual é? Eu vou lá falar com o seu Deca.
caminho. Bem, tem que pegar o tripé ali. Você me faz esse favor? Uhum. Daniel, eu vou dar uma conversadinha com o seu Deca. Certo. Olha o garnizézinho ali, pequenininho. Vermelhinho, que coisa mais doce, ó. Que bonitinho, ó. Onde eu vou, enquanto essas bênçãos, viu? Era bom se ele cantasse um pouquinho, né? Tá, você consegue. Vai, moço, dá uma cantarolada aí, vai. Mostra para o mundo seu potencial. Não vai cantar, não? Então tá bom. Fazer o quê? Você não quer? Vou te obrigar. Mas, ô, filho de uma mãe, você tem que esperar eu, moço. Mas olha, rapaz, eu vou falar, viu? Você perdeu uma agora. Vai lá, para aí pra você cantar mais uma vez. Agora não quer, não. Foi, vai comer debaixo do couro.